broken state of mind, eyes blind, and it is getting dangerous. I don't wanna fight the feeling inside, 'cause your words are so contagious. I don't wanna be distracted, no, I'm having a reaction, oh, I give in to you, give in to your state of mind. You don't wanna be distracted, no, you're having a reaction, oh, I can feel the truth, I can feel you burning up. Olá, viajantes! Nosso terceiro vídeo aqui de Gramado. E esse vídeo aqui nós vamos mostrar o Snowland pra vocês. A gente tá saindo agora aqui do nosso hotel, fica aqui na Borg. E além do Snowland, nesse vídeo vai ter outras coisas aqui pra fazer em Gramado também. Então já se inscreve no canal, dá o play e não deixa de assistir os outros vídeos caso você não tenha visto ainda. Ó, pra ir pro Snowland você vai passar por esse portal aqui, que é o pórtico de entrada. Esse é... tem um outro pórtico que é do outro lado. Eu vou tentar achar ele depois pra mostrar pra vocês, porque eu também nunca fui no outro. Então aqui, ó, já é o complexo, a gente vai entrar pra estacionar. E eu comprei pelo Prime Gourmet, ó. Tá vendo aqui, Snowland tá utilizado por quê? Porque você vai ter que entrar aqui e vai, em vez de estar aqui ver utilização, vai estar aqui pra você agendar. Então você tem que agendar antes, tá bom? Pagamos R$249. Deixa eu ver. E aí, aqui você consegue entrar da meio-dia até as 4, só que eu liguei pra me informar. É, se você não quiser entrar meio-dia, você pode entrar até 2h30. Tá balançando um pouquinho porque a gente tá chegando ali no estacionamento. Então aqui, ó, igual eu falei pra vocês, R$249 uma entrada. Como você compra uma e ganha duas, então a gente tem direito a duas entradas com esse valor de R$249. Eu comprei bem em cima, ó, comprei dia 23, hoje é dia 26. Então eu vou utilizar ele hoje, tá bom? Já são meio-dia e meio. É, a gente chegou aqui até cedo, se vocês puderem chegar um pouco mais tarde, porque começa a nevar no parque depois das 3 horas da tarde. Peraí que eu já volto pra falar mais informações. Agora sim, deixamos o carro aqui no estacionamento, já estou a caráter. Vamos lá, lá dentro. Todo mundo de preto. Gente, eu tô com uma coisa pra usar preto nessa viagem, acho que minha mala veio 80% preta, tá? Então, me aturem de preto. É, trouxe touca, né, como vocês estão vendo. O Leonardo não trouxe, pra variar. Só que assim, a gente já estivemos aqui no Snowland em 2017. Tem um vídeo aqui nesse canal que até hoje faz sucesso, só que é muito ruim esse vídeo. A qualidade dele é muito péssima. É bem amador, sabe? Mas ó, faz o seguinte, se vocês já viram aquele vídeo, agora vê esse aqui, porque esse aqui vai ficar top, tá? A gente promete colocar todas as informações possíveis aqui. Isso aí. Ó, é o seguinte, por mais que hoje o dia tá agradável, a gente colocou roupa térmica por baixo, porque quando você entrar na parte da montanha de neve, que é onde tem as atividades de neve, lá realmente faz frio. Eu vi um vídeo esses dias que tava fazendo menos 5 graus, então é uma temperatura bem gelada. Então pra você não passar frio, parece que aqui você vai ganhar uma roupa impermeável pra poder entrar lá. Não é térmica, é impermeável. Então você vai ficar com a sua roupa e vai jogar a roupa deles por cima. Inclusive as botas também se troca, tá? Então venham bem agasalhados pra não passar frio. Fala dos valores do estacionamento. Ah, é. Estacionamento R$30 por pessoa, ou por carro. E é isso. Entramos já. E aí a gente já entra aqui direto na lojinha, tá? Já é um perigo. Já vai entrando, já tá com a intenção de gastar. Bom dia. Ó, as pelúcias estão R$99,90. Tá R$100 esse copo aqui, eu achei bonito, gente. Eu gostei. Mas tá R$100. E a dó de comprar, R$100. Mas ele é bem térmico por dentro. Olha só, gente. Esse copo você coloca a bebida e ele fica iluminado. Esse aqui tá R$39,90. Ai, achei fofo, gente. Eu sei que isso aqui é meio pega turista, mas... Eu tô achando tudo lindo hoje aqui, não sei. Ó, xícara do Snowland, essa daqui não tem preço. Mas eu tô amando. Ó, quem quiser fleece térmico tem aqui também, ó. Esse daqui não tem preço. Mas tem touquinha, R$50, cachecol. O que, amor? Olha, a gente não tem nenhum de geladeira daqui. Ó, provavelmente vou levar um desse. Yeah.
going under grid, texting back, I want you. Hit you up, I'm on the other side. I miss you, miss you. Take you off, I came here way too strong. Cannot keep it low key. Got me drugged, your pheromones hit the roof. Auto, you. Amor, a gente tem que uma moeda dessa em casa guardada. A gente tem uma moeda dessa aqui, ó. Agora a gente tem que pegar outra moeda pra poder colecionar. Todas as vezes que a gente vinha aqui. Valor, ó. Assim que você entra, já dá de cara com a pista de patinação. E a pista de patinação tá inclusa no ingresso também, não precisa pagar mais. Tem várias lojinhas aqui dentro, de chocolate, de vinhos, tem alguns lugares pra comer, tem lanchonete, ó. Aquela lanchonete não tinha na época que eu vim, agora tem. A gente vai começar aqui pela Montanha de Neve, que é a parte mais desejada pra todo mundo, né? Vamos lá. Gente, outra coisa que eu ia falar pra vocês se atentarem. O dia que vocês vão vir, hoje é sexta, eu achei que ia estar lotado. Só que a gente tá na baixa temporada, a gente tá aqui no final de abril. Já é quase maio já. Então tô achando super tranquilo. Não vi fila lá. Vamos entrar lá dentro pra ver, né? É, vamos ver se lá dentro tá ok. Eu não tô vendo barulho. Nem eu. Tomara que esteja vazio, a gente consiga fazer tudo. Onde tem gente tem barulho, né? É. Vamos lá pegar nossas roupas. As roupas ficam aqui, cada um tem que pegar de acordo com o seu tamanho. A gente pegou azul pra vir combinandinho, porque da outra vez a gente veio de laranja. De azul. Gente, ó, daí vocês ficam nessa área aqui, que é cheio de banquinhos pra poder se trocar, tá? E ali atrás tem trocas, caso vocês queiram fazer alguma troca. E aí tem esses armários que é cobrado R$30, caso você queira utilizar ele pra guardar suas jaquetas ou bolsa, alguma coisa assim do tipo. Ó, tivemos que alugar um armário, não teve jeito, porque a gente teve que colocar nossos cadastros, tá? É, aí você ganha essa bolsinha aqui pra colocar os seus pertences quando você aluga o armário, tá? Então foi R$35, não tá mais R$30. Agora sim, depois de todos os trâmites entrando aqui na montanha, já dá pra sentir o frio, tá? Eita, olha. Tá frio de verdade, gente! Gente, tá frio. Deixa eu ver quantos graus. Tá uns menos 5, menos 6 graus, mais ou menos. Let it go! Let it go! Já entramos! Regras. Acho que é aqui, ó. Tem 1,30m pelo menos pra brincar nesse. Quase não entra, hein? Quem? Eu? Bora! Não sei nem qual ela já tá falando pra mim. É um tubo. É um tubinho. Ó, os dois são aqui. Ó, dois brinquedos. Um pra lá e um pra cá. Perna bem retinha aqui pra nós. Liga o turbo, hein? Fomos no primeiro já, como vocês viram. Agora a gente vai no outro que tem. Tem que subir uma imensidão de escada, não adianta. Tô achando o parque bem vazio. Então eu tô gostando porque você consegue brincar várias vezes tranquilamente. Tem uma outra brincadeira. Ó, tem muita coisa aqui pra todas as idades. Pra quem é muito pequenininho, ó, tem o carrossel. Tá gelado. Bora lá no outro. Eu acho que o outro é a mesma coisa, só que é um tubo fechado. Ice Motion. A gente vai nesse agora, eu acho que é um tubo fechado. Ah, é um fechado mesmo. O Léo tá descendo agora. Vamos ver se consigo pegar. Gente, isso é bem legal também. Olha ele. E aí, Leonardo? Top. Tudo bem? Tudo bem?
Ó, em todos os lugares tem essas motinhas aqui. Dá pra tirar umas fotinhas. Ó, pra quem quiser fazer esqui, snowboard, tem que pagar parte, tá? Tem instrutor. E aí vocês fazem nessa pista aqui em frente. Se eu conseguir ver os valores, eu mostro pra vocês. Ó, ali na caverna do Yeti, que é aquele pé grande, você entra, tem um cenáriozinho lá com o pé grande e tira algumas fotos. Aí ali na saída eles te apresentam, o valor foi de R$120, tinha umas 4 ou 5 fotos. Aí a gente acabou não pegando. A gente tá aqui na fila do termômetro pra tirar uma fotinha agora. Voltando aqui no carrossel, vou mostrar mais de pertinho pra vocês. Ó, mais um passeio, mais uma atração aqui pras crianças pequenininhas. Um pouco maiorzinha, dá pra entrar até nas atrações de adulto. Tem um cenário pra tirar foto aqui, copo de neve, para os pequenininhos brincarem. Tem neve também caindo do teto. E aí? As humilhações que a gente passa pra tirar uma foto. Ficou boa, pelo menos? Ó, aqui no café que tem na montanha. Tem algumas opções. Vou pegar um chocolate quente. Aí esses daqui são os preços que vocês vão encontrar por aqui. Tem outros restaurantes também, tá? Isso aqui é só uma lanchonetezinha. Hey, I try my best to talk to you. Tell you about the things I like to do. You know your smile is like... Gente, já desci duas vezes em um e uma vez em outro. Daí eu lembrei um negócio. Tem uma atração que, se não me engano, fica atrás desse castelo. E eu não fui da outra vez, porque eu não vi, não lembrei, não sei. Aí, eu vou lá agora, porque eu acho que dá pra descer dupla, juntos lá. Ó, é isso mesmo, é o tubing. É como se fosse esse aqui é o das criancinhas. É como se fosse esse, mas ele é de adultos. Então, se você não prestar atenção, ele passa batido. Olha que legal, desce em dupla. Aí a gente tem que arrastar a nossa própria boinha, tá? Achando que é fácil? Acabamos de descer e a gente já pegou a fila de novo, gente, porque é muito legal. Aí ali, ó, tem uma fotógrafa no meio que ela fica tirando fotos. Aí eu acredito que no final, quando vocês saírem da montanha, daí vocês podem comprar a foto. Ai, cansa, tá? Bastante, ó. De 3 em 3, de 2 em 2. Tô saindo porque eu já não tô aguentando mais. Mas eu perguntei, ó, pra esquiar, pra quem já sabe, 170 o equipamento e com o instrutor 190. Você pode ficar até a hora que abrir ou fechar o parque, tá bom? Pra quem tira foto lá dentro, ó, esses são os valores das fotos digitais, tá? Aí se quiser digital e impressa, são esses valores aqui ao lado. Gente, subindo aqui pro segundo andar, depois que você sai da montanha de neve, tem a parte de alimentação, tá? Eu não pretendo... Opa, te passa pra cá. Não pretendo me alimentar aqui. Até porque a gente já fez quase tudo que tinha pra fazer. Mas eu vou mostrar pra vocês essa parte. Ó, eu vou colocar a música pra não dar direitos autorais por conta das músicas que tá tocando. Mas, ó, pizzaria. Aqui é lanchinhos. Tem uma parte que é restaurante, que tem vista pra montanha. Que é aquela parte ali. Algumas lojinhas que tem por aqui. Lojinha da Lugano. Música.
grande mais chocolate quente por R$25 eles estão anunciando. Ó a fila pra esquiar. Ah, eu entendo assim que essa patinação no gelo ela é uma concorrência gigantesca em comparação à montanha de neve. Todas as vezes essa fila tá sempre grande. Não, mesmo que o parque seja vazio. E se você não sabe, você vai ficar ali pelos cantos. Porque realmente é difícil, gente. Ó, pra quem quiser esquiar, não pode filmar, tá? Nem tirar foto lá dentro. Só se tiver alguém aqui por fora. Mas normalmente a gente passa bastante vergonha, porque é bem difícil. Da outra vez eu levei cada tombo, gente. Terrível. Acabamos de sair do Snowland. Tá bem quente aqui fora. E acabei de ver, ó, que tem uma vinícola aqui na frente. Bem bonita, por sinal. Vinícola Ravanello. Acabamos de sair do Snowland e ficamos mais ou menos umas 3 horas lá. Conseguimos fazer todas as atrações. Conseguimos até repetir alguns escorregadores lá. Agora a gente tá saindo pra almoçar. Vamos almoçar também pelo Prime Gourmet. O nosso próximo restaurante é o Carne e Osso, porque já são quase 3:30 da tarde e a maioria dos restaurantes do Prime, eles aceitam no almoço, então a maioria até 2:30 da tarde. Eu queria muito no Quintanilha, só que infelizmente pelo horário não dá mais. Vou tentar ir amanhã ou depois, porque ele fica na beira do lago, Joaquina Rita Beer, que é um lago lindo, que eu não fui ainda, mas eu vou mostrar pra vocês quando a gente for. Gente, esse Guts aceita no Prime também. E ele é como se fosse um show da Broadway com um jantar. É um valor, tem um custo um pouco mais alto, mas no Prime você compra um ingresso e ganha um outro. Então duas pessoas podem vir assistir. Eu acredito que vale muito a pena. A gente não vai conseguir ir dessa vez, mas quem sabe uma próxima vez a gente consiga ir. Tem o Heróis da Pizza ali. Muitas coisinhas. Essa aqui é a Avenida das Hortências, tá? Ó, o nosso próximo restaurante é o Carne e Osso. Fica aqui na Avenida das Hortências, onde fica muitas atrações. Inclusive, esse aqui é o Museu de Cera. A gente foi da outra vez. Tem loja de chocolate ali. Tem muitas lojas de chocolate aqui do lado. Uma do lado da outra. Várias, em seguidas. Ó, nós estamos aqui e o Prime só aceita os pedidos que forem com carne, tá? Então esse aqui, esses valores variam porque você escolhe o corte da carne que vocês quiserem. Gente, tá muito cheirosa. A comida chegou bem rápido, viu? E a do Léo também. O cheiro tá maravilhoso. Eu vou provar. Se for gostoso, eu falo pra vocês. Eu recomendo. Gente, ó, o ponto da minha carne tá perfeito. E ela tá bem suculenta. Tá muito gostosa a minha comida. Estamos até mole. Comemos muito bem, a comida muito bem servida. Nossa, o corte de carne tava muito gostoso, né, amor? Léo pegou uma picanha e eu peguei um chorizo. Um chorizo que é o entrecô. Que é o entrecô que tá no cardápio, mas tava muito gostoso. Bem molinho. Então assim, nossa conta, eu paguei R$147,40 e economizei R$99, porque o menor prato eles abatem, tá? Ó, não sei se eu mostrei, mas ali é um ambiente externo e lá dentro tem uma parte que é interna. A gente comeu nessa parte de fora, eu gostei muito. Almoçamos em um restaurante, eu não peguei sobremesa lá porque eu quero provar a sobremesa desse restaurante aqui. É bem famosinha. E ele é bem bonitinho. Inclusive, eu dei uma olhadinha no Instagram, eles têm uns cortes de carne bem bonito. E essa aqui é uma vitrine que fica aqui pra fora. O restaurante é muito fofinho, gente. Tem 3 sabores atuais, que é doce de leite, Nutella e pistache. Aí ele ofereceu pra gente uma opção de colocar 2 sabores em uma só. Achei bem legal. Aí a gente pegou pistache e doce de leite. Assim que chegar, eu mostro pra vocês. É 52 que ele falou? Eu acho que sim. 52 ou 58. É, alguma coisa assim, a sobremesa. Aí já fumar. Nota? 10! 12, 11, 13, gente, mano, que sobremesa boa. Sobremesa boa. Ó, gente, se você não é muito, muito, muito fã de doce, um dá pra dividir por 2.
Com certeza. Porque, meu Deus do céu, a Rafaela gosta de doce. Ela comeu um pouquinho mais que a metade. Mentira! Você comeu um pouquinho mais que a metade! Mentira! Foi meio a meio e eu tô super enjoada. Amor. O rapaz lá, o garçom, deu uma dica pra gente colocar metade pistache, metade doce de leite, porque a gente ficou em dúvida de qual escolher. Aí ele falou: ah, então vamos dividir, fazer dois sabores. Gente, que delícia! Agora vamos lá. Que doce de leite bom! Meia meio doce de leite, meio pistache. Ela ficou com pistache e com doce de leite. Aí no meu doce de leite, eu dei um pedaço quase desse tamanho pra ela. Então ela comeu o quê? Eu te dei um pedaço do pistache também, não dei? Ah, eu dei sim. Resumindo, não deu, não. Vão lá, provem, tava magnífico. Amei! Gente, esse hotel Casa da Montanha é muito legal. Tem esse carrossel na frente. E é bem aqui na Borges, ó. Cadê o McDonald's? Tá bem pertinho, né? Aqui, ó, o McDonald's. Esse prédio lindo. O Mac mais bonito que eu já vi, né? Ó, chegamos aqui na nossa segunda hospedagem, que é o Hotel Lagueto, estilo Borges, que fica aqui na Borges de Medeiros. Eu peguei ele devido à localização, pra gente poder curtir, porque é muito difícil estacionar aqui no centro. Nossa segunda opção de hospedagem aqui em Gramado. Nós estamos no hotel estilo Borges, que fica na Borges de Medeiros, que é essa principal aqui, que tem tudo que vocês precisam. Esse é um hotel 4 estrelas, tá? É um hotel com valor intermediário. Na alta temporada ele fica bem caro. A gente pegou esse hotel com o maior propósito de não precisar ficar estacionando aqui na Borges. Então a gente já pegou duas diárias aqui. Se eu não me engano, custou uns R$450 cada diária, com café da manhã incluso, tá? A diária do estacionamento, eu achei que estava inclusa, mas não está inclusa, então é R$40 por dia com manobrista. Vou mostrar um pouquinho do nosso quarto para vocês, antes que a gente bagunce, e depois eu mostro um pouquinho do hotel para vocês em si. Bom, então vamos lá, entrando aqui, já tem esse closetzinho pequeno aqui, dá pra gente colocar nossas roupas e acomodar, é o suficiente. Tem cofre, tem travesseiros aqui a mais, se precisar. Essas roupas são nossas, tá? Não vem, não vem incluso. Isso aqui a gente deixou, né, pra não bagunçar, pra mostrar pra vocês antes. Mas pode colocar a mala aqui ou sentar pra colocar o tênis. Mas eu prefiro colocar malas aqui. Entrando aqui à direita, tem o nosso banheiro. É um banheiro simples, porém um banheiro aconchegante. Tem aquela parte ali do box, tá? O shampoo e o condicionador vem no dispenser. Então isso acaba evitando o desperdício para o hotel, né? Toalhas a mais, vaso sanitário, que é comum, toalha de chão, que eu acho super importante. Aí aqui tem amenities de banho, que são dois sabonetes, glicerinado, vegetal, de ervas, cheirosinho. E aqui tem uma loção hidratante. E aqui uma touquinha de banho, secador, tomada 220, secador de hotel, tá? Aqueles basiquinhos mesmo, mas que funciona. Eu acho que é só. Então aqui na frente tem esse espelhão, bem bacana pra fazer foto do look do dia pra vocês. Aqui temos essa cama gigantesca, acho que essa cama deve ser king size ou até maior. Acho que ela é uma king mesmo, né? Uhum. King size, deixa eu fazer o teste da cama, calma aí. É confortável, tá aprovada. Aí aqui do lado tem uma cama solteiro. Temos a televisão aqui e essa bancada inteira pra fazer a bagunça que vocês quiserem fazer. Tem um frigobarzinho aqui do lado. Ali tem um cardápio mostrando todos os preços do frigobar e dos amenities que tem ali. E aqui tem uma vista bem bacana. Vem cá comigo que eu vou mostrar pra vocês. A vista que temos aqui é pra Borges de Medeiros mesmo. Eu acredito que a noite vai ficar bem legal. Vamos abrir aqui, pode ser que tenha um barulhinho a mais.
ser a nossa vista pelos próximos 2 dias e meio. E eu vou compartilhar tudo com vocês. Borges. Essa é a Borges. Ó, inclusive, estamos indo ali na Floribol, loja de chocolates, porque tem um jardim encantado lá que não paga pra entrar. Ó, gente, saindo aqui dos quartos, olha como é grande essa área. Tem um hall lá embaixo. E são 2 prédios, um ao lado do outro. Ó, o espaço de piscina aqui, tem toalhas à vontade. A piscina não é tão grande. Tem essa. Ali ficam os sanitários. Tem essa outra piscina, que na verdade é uma banheirona gigante. Ai, tá morninha. E tem 2 jacuzzis aqui também. Vocês piscaram, eu já estou pronta pra dar meu passeio noturno. Bem confortável. A gente vai dar uma passeada agora na Borges, porque o nosso hotel é aqui na Borges. Deixa eu até mostrar pra vocês a localização. Desconsiderem as bagunças, tá? Porque tá tudo bagunçado. Olha só esse céu. Ai, que céu perfeito. A Borges é aqui, ó. Essa. Vou passear, vou curtir todas as atrações que tem por aqui, porque tem algumas, tá? Vou deixar tudo registrado nesse vídeo. E é isso, vamos embora lá. Gente, olha como que é bonito essa casa da montanha, esse hotel. Ai, gente, olha essa casinha de doces, João e Maria. Que fofura. Olha lá dentro, que linda. Promoção de Páscoa. Ó, dá até pra ver o valor das barrinhas aqui. R$4,25. Olha que bonitinha essa loja de João e Maria. Olha os biscoitão. Compramos os chocolates na João e Maria. Gostei dos preços. E ganhamos desconto porque a gente pagou em dinheiro. Se for Pix, o dinheiro ganha desconto. Então vale a pena. Ó, essa aqui é uma outra Floribol. Olha que loja linda. Ai, gente, dá vontade de entrar em todas e comprar tudo. Tem que se controlar. Ó, essa chocolateria Gramado tá no Prime. Gente, achei legal esses daqui, ó. TPM azulzinho. Pra dar de presente, achei legal. Ó. Ó. Johnny Rocket. Dangerous. I don't wanna fight the feeling inside. Catedral aqui. Ao lado ali fica a Ponte do Amor Eterno, que os casais costumam colocar um cadeado com um coraçãozinho pra eternizar o amor. Não tem como errar, gente. Something in the way you move that makes me do things I-
Mais uma lojinha linda. Olha isso. Vou dar uma entradinha lá dentro, gente. Ai, como essa loja é fofa, gente. Olha lá no fundo, tem um café. Olha isso aqui, que fofura. Gente, essas drágeas são super caras aqui, tá? Em todo lugar que você vai. Tem uma, essa, a gente comprou uma sabor menta ontem, muito boa. Gente, aqui no fundo da Caracol tem essa fábrica de balas também. Tudo assim, esses preços. Bom dia, com esse dia... É meio não, né? Totalmente nublado. Choveu a noite inteira. Nesse momento não está chovendo. A gente vai descer pra tomar um cafezinho da manhã. A previsão aqui não costuma errar, viu? Porque tava falando que ontem teria sol e hoje estaria chovendo. E realmente, o dia terminou tão lindo ontem que eu não imaginei que hoje está chovendo. Mas olha que linda, essa árvore já tá ficando bem vermelhinha, bem amarelinha. Que são as cores do outono, né? A gente tá aqui no outono, eu achei que todas as árvores já estariam dessa cor. Ó, pra lá também, elas já estão começando a ficar amarelinhas. Bom, viajantes, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês estejam gostando. Não deixa de se inscrever no canal, de seguir a gente lá no Instagram também, @rafaelapelomundo. Agora a gente vai trocar de hotel e eu vou fazer a parte 3 aqui de Gramado. Não percam os outros vídeos e nem o próximo que tá por vir. Eu vou deixar uma playlist bem completa por aqui.